So, how do I say we have a question? Temos. Temos. Uma. Uma pergunta. Agora. Agora. Quem é você? Quem sou eu? O que é você na noite? Meu nome é Bruno, eu tenho... Não vou falar a minha idade, que eu não acho legal. Não, sacanagem. Eu sou do Rio de Janeiro e moro aqui, trabalho pelo menos uns 4 anos e alguns meses. Então, eu decidi mudar pra cá, pra Irlanda. Foi muito rápido, assim, quando eu decidi vir pra cá, eu consegui juntar toda a grana que eu precisava, entrei em contato com a escola. Não, a intenção era ficar nos 3 primeiros meses, fazer o curso de inglês e terminar e ir embora pro Brasil, voltar pra minha vida, mas acabou que todas as coisas mudaram, meus planos mudaram, cá estou depois de 4 anos e decidi iniciar a faculdade. O início foi muito assim, incrível ter entrado na faculdade, no primeiro semestre, e ter essa experiência de estar fazendo uma faculdade fora do Brasil. E é tudo muito corrido, é muita matéria, muita coisa, é tudo muito novo. Então você acaba tendo que lidar com tudo isso ao mesmo tempo. A saudade de casa, o descobrimento de você estar fazendo uma faculdade, conhecer pessoas novas, aprender coisas novas. Isso tudo é muito instigante, assim, sabe? Foi muito incrível ter entrado na faculdade, ter feito tudo. Eu não conseguia, naquele momento, eu não conseguia entender o que estava acontecendo. Eu fiz uma coisa, foi muito visceral. Eu fui lá, fiz a inscrição, fiz o teste, né? Porque aqui não é igual no Brasil. É que você tem que fazer aquele pré-vestibular, onde você faz várias matérias para você saber se você vai ser apto à faculdade ou não. Aqui, o exame que eles fazem é um exame de inglês, para testar o seu nível de proficiência, como você entende o inglês, como que você vai se desenvolver durante o curso. E você fez ali o exame da escola de inglês, seu level de inglês e tudo mais, passou. Você faz a sua inscrição no curso, você escolhe lá, faz a inscrição, faz o pagamento, que aqui a gente paga anual, você paga o valor todo do curso, do ano inteiro, de uma vez só. No caso da minha faculdade, você pode pagar em 2 vezes, você paga uma parte maior no primeiro ato, no segundo ato você paga uma parte menor. Aí é quando eles vão preparar as suas cartas, para você levar na ligação, renovar o seu visto com a faculdade, que é um visto de 1 ano que você tem. E é isso, foi essa minha experiência assim, de início. Hoje eu sei que eu fiz uma escolha certa, porque eu jamais imaginava no Brasil estar formado em qualquer outra área que não fosse essa área de tecnologia, não fosse essa área de informática e tudo mais. E a questão de você vir para a Irlanda, teve uma influência de... você viu que você assim, mudou a visão, que você se via... trabalhando com tecnologia no Brasil. Sim. Mas você acha que com essa experiência prévia que você teve aqui na Irlanda impulsionou você a agora eu quero ter uma faculdade, agora eu quero realizar meu sonho de trabalhar com tecnologia? Ou, tipo, previamente, se você não fosse para a Irlanda, você ia iniciar já diretamente no curso de tecnologia? Sim, no meu caso foi exatamente isso que aconteceu. Eu estava estabilizado, tinha um emprego bom no Brasil, trabalhava no hospital, trabalhava 2 dias e ficava, era 24/72 a escala no hospital, então eu tinha 1 dia trabalhado e 3 dias em casa. Então o meu projeto para aquele ano era começar uma faculdade no Brasil mesmo, até que esse amigo meu, me chamou para mim: Bruno, vamos para a Irlanda, vamos trabalhar lá, você pode trabalhar legal, você pode... fazer o inglês, pode aprender, e eu tô indo agora daqui a 6 meses, quando você chegar lá vai ter tudo mais fácil para você, emprego, casa para morar e tudo mais. Mentira! Foi bem isso. Mas assim, a gente acaba se deslumbrando, né? A gente acaba, porra, uma oportunidade de ir para fora, estudar, conhecer uma nova cultura, aprender o inglês falado nas ruas, estando lá na convivência diária com os locais, né? Eu achei que, na verdade, eu tinha esse sonho na adolescência, né? Não faz muito tempo assim, galera, mas pra mim já tinha morrido, já tinha passado dos 20, passou, né? O tempo. Eu falei assim, passou o tempo, eu não tenho mais esse sonho. Agora minha realidade é fazer uma faculdade no Brasil, ficar no Brasil. Eu deixei o Brasil depois dos 30, assim. Tem muita gente que cria essa barreira, dizer, eu tenho mais de 30, eu já não tô com idade pra fazer isso.
Eu acho que uma coisa assim nunca é tarde. Não, nunca é tarde. Quando você tá vivo, você sempre tem uma oportunidade. Cada dia, cada manhã que a gente acorda, que a gente levanta, é uma nova oportunidade para você fazer uma coisa diferente, aprender uma coisa diferente, para você viver a sua vida de uma forma diferente. E para você vivenciar tudo de uma forma diferente. Então, todos os dias a gente tem a oportunidade de... E coisa de idade é uma coisa que está na mente da gente, é um número que está no documento. Né? Então, você pode fazer o que você quiser, só, sabe, levanta e vá à luta, procura o seu objetivo, procura aonde está a sua fé, o que você quer fazer, o que você gosta de fazer. E se você não gostar, você, sei lá, faz outra coisa, assim, enquanto a vida, a esperança, a mudança. E a gente é feito de mudança, né? A gente tem essa capacidade de se adaptar às mudanças, embora muitas das vezes elas não sejam legais, mas a mudança ela faz parte para mudar o seu caráter, melhorar a pessoa que você é, vivenciar coisas diferentes. A mudança ela não é... Não porque ela, tipo, ela... Às vezes ela não é confortável, não é? Não, você tá numa situação de conforto e a mudança gera um desconforto, mas não quer dizer que ela é ruim. É. Assim, não quer dizer que é um medo, né? É um senso natural. Sim. Que a gente tem um instinto de sobrevivência, então todo desconhecido ele gera esse desconforto. Quando a gente enfrenta aqueles problemas, quando a gente vê e a gente supera, a gente vê que tudo aquilo era só coisa da gente, da cabeça. Sim. Mas voltando, assim, fala do planejamento. Você começou há 2 anos atrás. Há 2 anos atrás, 2017, setembro de 2017. E o prazo total é, assim, o tempo, o período são... Aqui na Irlanda você se forma com 3 anos. 3 anos. São 3 anos. Você pode, o quarto ano aqui, no meu caso, eu vou fazer 3 anos, é level 7. Se eu quiser fazer uma especialização em alguma área, eu faço o quarto ano, que ele é o level 8. A diferença de um level para outro é que o level 7, que é o que eu estou estudando, ele me dá 6 meses de visto, de work permit, uhum, que é o visto que eles te dão para você terminar a faculdade. Depois que você terminou, você vai lá na imigração e aplica para esse visto. Sim. Eles te dão o visto e você fica 6 meses procurando trabalho na sua área. É claro que dependendo do seu desempenho, dependendo da sua nota, eu não sei se chega a depender tanto assim, mas dependendo da sua networking, você consegue um trabalho para graduando assim, antes de você acabar a faculdade. Existem vários programas por aí que eu já estou começando a pesquisar, né? Por mais que eu esteja no segundo ano, estou indo para o terceiro ano agora, em setembro desse ano de 2019, eu já estou pesquisando o mercado. É tipo um warm up, sabe? Estou vendo ali como que funciona, como que é tudo isso. Eu não posso falar com propriedade, o mercado é assim, não, porque é muito vasto, tem várias empresas e são várias certificações que você tem que ter, vários cursos que você faz durante a sua faculdade. E assim, é um mercado muito grande, tem vaga para todo mundo, faz parte também da Critical Skills, né, aqui na Irlanda, e é uma área que tem escassez de mão de obra, tem escassez de profissionais qualificados também. Então é isso, se você está no Brasil e você tem uma vontade de vir para a Irlanda, estudar e aprender e você se desenvolver aqui fora, que você tem muito mais chance, uma oportunidade de você estar estudando numa faculdade Irish e você conseguir arrumar um emprego na sua área depois que você se formar ou durante o curso. Eu tenho alguns amigos que já estão fazendo até internship. Eu estou fazendo um estágio na área e tudo mais. Eu tenho um amigo que ele fez não tem nada a ver com tecnologia, informática nem nada. Ele fez um curso de design aqui na Griffith College. Só que ele começou a trabalhar numa empresa de viagens, né? Então ele ficou 9 meses trabalhando, recebendo 200 euros. Só o dinheiro do... Só o dinheiro que dava para comer, dinheiro. Só que a realidade dele é outra. Ele não é estudante, então ele podia, assim, meio que entre aspas, ficar esse tempo para custear, né? Porque você acaba custeando o seu estágio, porque a vida para estudante aqui ela é bem difícil, é bem limitada, porque tem a coisa do visto, você está limitado a 20 horas trabalhadas na semana. É o tempo, é o dinheiro suficiente para você pagar sua acomodação, pagar suas coisas e tudo mais. E nessa área de informática, eu tenho visto vagas que pedem o período de internship, como experiência. Ou seja, é uma coisa que não dá para você passar sem, não dá para você fugir. Você tem que fazer o internship,
Porque é a sua porta de entrada da empresa, é onde você vai pegar a experiência, é onde você vai desenvolver o conhecimento que você aprendeu na faculdade, durante o período da faculdade, vai aprender coisas novas também. Porque na faculdade eles ensinam a parte mais difícil. Só que quando você está trabalhando no dia a dia, você conhece os truques para chegar naquela mesma parte sem você ter que desenvolver um monte de coisa, sem você ter que passar por um... Você pega o shortcut, passa ali e você sabe que precisa fazer a mesma tarefa de uma forma mais inteligente, mais rápida. Você economiza tempo também e você consegue entregar o mesmo trabalho fazendo de uma forma mais trabalhosa, vamos dizer assim. Mas é isso. Volta no assunto do pagamento. O europeu e não europeu, tem diferença quando ele paga a universidade? Que eu vi, não sei se é pegar. Sim. Quando você tem um passaporte europeu, sim, você tem um desconto na universidade. Existe essa diferença, sim. Pra gente que não tem passaporte, não tem o stamp, a gente não tem nada disso, a gente paga muito mais caro do que eles. E a diferença é de 3 mil euros. 2 mil euros, dependendo do curso que você vai fazer, ou às vezes até de 4 mil euros a diferença. Porque assim, a discrepância é muito grande. É muito grande. E devia ser o contrário, porque a galera tem condições de trabalhar mais horas. Está muito mais protegida em quem mesmo é europeu. Do que a gente, que é estudante, que sai do Brasil ou de qualquer outro país para poder juntar grana. E tem a diferença de câmbio também, se você vem do Brasil, você vai pagar, sei lá, quantos mil aí na faculdade. Aqui a gente paga nos mil também, mas pra gente que tá aqui ganhando, trabalhando em euro, é muito mais fácil pra quem sai do Brasil e, porra, 4,50 tal euro. Ou seja, é um investimento muito alto, mas eu acho que você só faz isso no primeiro ano, quando você vem pra cá. Depois que você chega aqui, você consegue fazer as 20 horas, fazer as 40 horas durante o verão, né? E você consegue juntar a grana em 3, 4 meses para você poder pagar a faculdade. Dependendo da sua capacidade de trabalhar ou do seu nível de inglês, você pode juntar essa grana até em um tempo menor. Né? Você não precisa ficar trabalhando 3, 4 meses, né? Uma, 2, 3, 4 trabalhos para você fazer aquela grana no período da faculdade. Né? A dificuldade é essa. Quando você está aqui, como no meu caso, já tem 4 anos que eu estou aqui. Então, cada ano que você tem que ficar procurando trabalho, é desgastante, porque não é um trabalho fácil, igual no Brasil, de sentar no computador, você desenvolver alguma coisa, fazer uma pesquisa, você atender cliente, ou você, dependendo da área que você trabalha no Brasil. Quando você chega aqui, a realidade é outra. Você vai trabalhar em restaurante, você vai ser um garçom, você vai fazer entrega, você vai, sei lá, trabalhar na limpeza, que é muito comum também. Ou você vai lavar a louça, né? Tipo, o que te importa, no caso. Que... É o que tem, é o que dá pra fazer até você se formar. Ok. So, em relação ao Brasil, que tem, por exemplo, faculdades federais e privadas, aí na Irlanda também é assim? Sim, nós temos aqui... aqui na Irlanda temos sim, privadas e públicas. Só que as privadas, elas são muito, muito concorridas. É muito, praticamente impossível de você conseguir estudar lá, porque você vai estar disputando com os irlandeses que estudam lá e pessoas de outros países também, assim, como o Brasil e qualquer outro país do mundo, que se inscrevam para o processo seletivo, que é feito em duas partes, que eu não sei explicar muito bem, porque eu não domino muito esse assunto, mas fazendo uma pesquisa no Google rápido, você consegue chegar a esse... É frente às escolas, tipo, o processo de seleção na faculdade, por exemplo, a Trinity, eles fazem avaliações durante o ensino fundamental, o ensino médio, e quando eles já chegam no pré-faculdade, eles avaliam, se você já tem um score para entrar. Se a pessoa não tem, se ela não está satisfatória com aquele score, elas fazem uma prova para aplicar para aquela faculdade pública. Sim. Aí tem esse ponto. E se você for um aluno excepcional, estrangeiro, sim, aí você consegue aplicar. Mas a concorrência é alta. É muito grande a concorrência. Eu acho que não é feito hoje. Portugal, por exemplo, eles aceitam o Enem. Aceitam, é verdade.
Então não, a gente não tem esse benefício, mas é, acho que tem faculdade federal, mas a concorrência é alta. Muito tá obrigado. Bom. Tá bom. Ah, então, se você gostou do conteúdo, se você quer saber mais sobre o Bruno tá aqui, morando pertinho. A gente pode trazer o Bruno novamente aqui. Tem a Rose também. Se você quiser também uma sessão com a Rose, a gente vai. A gente tá planejando aí. LinkedIn Clinic. AB. Mas se tiver mais perguntas sobre faculdades aqui na Irlanda, se você também quiser saber mais sobre outro assunto, é só deixar os comentários. Sim. Se quiser saber mais sobre o Bruno também, só deixar os comentários pedindo para o Bruno voltar. É, a pergunta do Gustavo Eduardo, assim, o Gustavo mandou a pergunta que a Rose acabou de ler. Também agradecendo ao Gustavo pela participação. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau! Tchau.